Então, estamos aqui com essas três catleias albas. Eu não sei a identificação dela, porque eu comprei lá no Garden e não vem identificação. Vem só falando orquídeas variadas. Mas deve ser algum híbrido aí. Olha que coisa bonita. E eu vou colocar elas nesse prato cerâmico aqui, ó. Comprei um prato comum, furei aqui no fundo e furei o lugar de colocar o arame e coloquei um pendurador. Olha que bonito que fica, diferente. E agora é só prender a catleia aqui no fundo desse prato. Então vamos tirar ela desse substrato aqui. Não gosto. Se você não quer replantar por conta da floração, espera a floração passar, tá? Deixa dentro da sua casa. Não fica molhando muito, porque olha, o substrato que ela vem, já vem muito úmido, então não molha muito. E quando você for fazer o replante, não mexe muito, tá? Tira só um pouquinho do substrato, que ao longo do tempo, catleia você precisa replantar, por conta que ao longo dos anos aí, ela cresce, sai do vaso, então você sempre fazendo um replante. Essas traseiras aqui, ó, eu vou tirar para colocar nas árvores, porque isso aqui não floresce mais, né? Traseira você replanta em uma árvore, ou faz um replanto no outro local, que aí às vezes elas brotam. Traseira, essa partezinha aqui, ó, que a planta era antigamente, você conta quatro bulbos e retira, já faz a limpeza aí. Só tem um espaço no vaso, isso aqui não floresce, a não ser que ele... que você... replante ele em outro local, tá? Vou retirar ela aqui. Traseira, eu vou amarrar nas árvores. Aí lá ela brota, né? Então já retirei os substratos antigos. Agora a gente monta o arranjinho. Aqui, ó, em cima do prato. Cerâmico. É bom a gente amarrar sempre com um araminho, né? Um araminho mais fino. Vou usar aqui esses arames, ó. Como o prato é bem raso, não dá pra gente colocar substrato, né? Então vai ser criada praticamente sem substrato. Eu fiquei com umas espatas ainda. Então vou colocar ela aqui, ó, sempre na borda do vaso para ela crescer pra frente. Amarrar desse lado aqui. E já vou aproveitar e vou intercalando as outras. Algumas pessoas reclamaram aí do barulho da fonte. Gente, a gente faz o possível, tá? O barulho da fonte não vai ter como eu diminuir, porque lá não é de volume, tá? Não tem volume nessa fonte. Então, é como der. Ó, eu tô passando aqui as três, tá? Acho que meu braço tá no meio, ó. Eu tô passando o arame nas três ao mesmo tempo. Vou fixar as três aqui, ó. Só pra poder passar o arame e achar o buraquinho aqui. Depois que ele der uma apertadinha, eu já venho arrumando elas, ó. Dá uma apertadinha aqui embaixo, ó, tá vendo? Só para eu poder arrumar elas aqui em cima. Ó, deu uma segurada aqui. Agora eu volto aqui e vou arrumando elas do jeito que eu quero que elas fiquem bonitas, né? Com as flores viradas para frente. Tá um arranjo bonito para vocês. São catleias de mercado. Não vem com identificação. Então é difícil a gente passar uma identificação para vocês, mas esses híbridos são muito bonitos, né? Mesmo que não seja com identificação, a gente faz um arranjo, ó, que é perfeito, fica maravilhoso.
Aqui elas podem ficar uns 2 anos, aqui eu acho. Sem problema nenhum. Eu já arrumei ela aqui. Agora dou uma apertada melhor aqui embaixo com um arame. Uma enrolada no arame aqui. Ela vai ficar segura no pratinho. Tá, a questão da cascata, gente, sinto muito, mas eu não tem volume na cascata, eu não posso diminuir o volume não, tá? E eu já fiz a cascata para aparecer esse barulhinho de água aí também nos vídeos, tá? Olha, já aprendi, tá vendo? O arranjo já ficou perfeito. Agora eu vou aqui completar com esfagno. Por quê? Porque aqui não tem como eu colocar substrato. Não tem espaço para substrato aqui. Tá? Eu ia pôr essa florzinha para frente também. Quando eu fizer o videozinho aí, esse vídeo aí do início, ela também aparece. Então, vou tentar pôr ela para cá. Esses bulbos aqui, se não ficarem muito presos, vocês podem colocar eles, amarrarem também no esse gancho, ó, tá? O café vai crescer para lá. Então tem que passar tudo isso aqui para cá, para dentro. Vai ficar preso aqui, ó. Você pode ter ela aqui sem substrato nenhum, só que você tem que regar mais vezes. Ou você pode fazer aqui como eu estou fazendo, ó. Colocando só um pouco de esfagno. O esfagno tem que estar úmido, tá? Quando o esfagno está úmido, fica melhor de você trabalhar. E você vem cobrindo aqui, ó, a maior parte das raízes. Fica fácil para você pôr um osmocote, um adubo orgânico também que vocês gostarem aí, tá? Um bokashi que vocês gostem de colocar. Cada pessoa tem o seu adubo, né? Ou não coloca adubo nenhum e vai colocando adubação foliar. Mas aqui, ó, tem uma caminha de umidade. Como o prato é bem furado e também é de barro, você pode pôr um pouco de substrato aí de esfagno para manter a umidade. Esses híbridos aqui gostam de um pouco mais de umidade. Olha, ficou bem legal. Mais um pouco nas raízes. Que a gente mexeu, para não passar a floração, tem que manter a umidade dela, né? E automaticamente ela vai procurar essa umidade. Daqui a pouco vai estar toda enraizada nesse prato. E esse é o replante de hoje. Tá, olha, pendurado como é que fica. Tá vendo? Se vocês gostaram, curta, se inscreva, compartilha. Esse replante é muito fácil, tá? É um prato. Para furar esse prato também, você fura com a furadeira. E se você deixar ele de molho 4, 5 dias, você pode furar com a ponta dessas tesouras aqui, ó. Essa ponta, tá? Ou você pode usar uma furadeira aí, uma chave de fenda. Vou mostrar um aqui que não tava de molho. Olha, esse aqui já tá furado, ó, mas ele não tá de molho, tá vendo? Ele tá seco, ó. Eu pego a ponta, essa ponta aqui de cima, ó, dessa tesoura de poda, e aí eu pressiono aqui, ó, e vou torcendo, ó. Rapidamente vai criar um vinco. Põe um pouco de força aí, ó, mas rapidamente vai criar um vinco e eu consigo furar. E se tiver de molho, ó, fura mais rápido ainda, tá? Ó, se tiver de molho, fura mais rápido ainda, tá vendo? Ó, já consegui furar. Aí eu venho do outro lado, ó, e completo a furação. Mas se tiver de molho, fica mais rápido, tá? Com essa lara aqui da ponta. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, curtam, se inscreva, compartilhe, tá? É catleiazinho de mercado, mas fica muito bonito. Não perde nada para outro tipo de catleia aí mais famosa.
Fique com Deus, Deus abençoe vocês e até o próximo vídeo.